No começo dos tempos, o rei Salomão descreveu em seu livro conhecido como a chave menor de Salomão como invocar, aprisionar e usufruir dos poderes e conhecimentos de 72 demônios. Estes demônios como Valak, Bael, Paimon, Asmodeus, Belial, Gaap e vários outros puderam ser usados em rituais de ocultismo, bruxaria e magia. Dizem até que foi assim que se deu o início da Goétia, Wicca e várias outras sociedades secretas que existem até hoje, ou não. Na década de 30, em São Paulo, um crime chocou a aristocracia da cidade. Uma família inteira da alta sociedade foi encontrada morta em um crime envolto de mistério. O crime nunca foi solucionado e dizem que essas almas ficarão aprisionadas até o dia que encontrarem justiça. O Castelinho, que fica na esquina da Rua Apa com a Avenida São João, já foi palco de muitas lendas urbanas, murmúrios, gritos e aparições. Seriam estas almas suplicando um pedido de ajuda? Vamos, ele chegou. Eu sei que a chave tá aqui em algum lugar. Feriado nesse lugar zoado. Oi, alô. Eu te enviei o checklist, verifica o nosso app lá. Tudo que você precisa vai estar lá, tá? Qualquer coisa você se vira aí porque eu vou entrar numa reunião e eu vou ter tempo pra falar contigo. Tchau. Ah, deve ser essa aqui que abre a casa. Ai, que susto, caralho. Bom, deve ter sido só o vento, a porta... Deixa eu ligar a lanterna do celular. Eita! Será que a fiação tá ruim? Será meu. Acho que isso ajuda mesmo. Neblina no andar de baixo? Ai, caralho! Corre, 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 corre! Vai, vai, vai! Não, não, não! Você é louco? Que merda era aquela? Parecia o demônio subindo as escadas. Essa é da boa. E aí, mais um? Sempre tudo pra ele. Ele é sempre o melhor. Ah, agora isso vai mudar. droga! Isso não é minha boneca.